Este final de semana em Campo Mourão foi movimentadíssimo no setor policial. Além dos acidentes de trânsito, que a PM também dá o apoio, o auxílio ali na sinalização, teve outras situações: violência doméstica, furto, roubo, perturbação de sossego. Vamos conversar agora com o aspirante oficial, Matskei, que vai explicar essas situações para a gente. Matskei, já começou desde a quinta-feira, né? Exatamente. Desde a quinta-feira já houve esse aumento aí significativo nas ocorrências, nas ligações aqui para o Copom, a nossa central, exigindo aí uma resposta enérgica e imediata da Polícia Militar, né? Então foi empenhado aí um grande efetivo esforço em cima dessas situações, que basicamente se referem a furtos, roubos, violência doméstica, perturbação de sossego e, inclusive, tráfico de drogas. Então, nós pedimos o seguinte, aquilo que nós já temos conversado aí há bastante tempo. Primeira coisa, moderação no consumo de droga lícita. O que é a droga lícita? É o álcool. O álcool não deixa de ser uma droga também, mas ele é lícito, só isso. A questão também com o trânsito, né? Nós estamos observando aí os motoristas embriagados se envolvendo em situações aí graves de trânsito. Então, dentro disso, a Polícia Militar, através do seu planejamento, aí, já estabeleceu algumas alterações no policiamento aí que já estão vigorando. Então, vai apertar o cerco contra esse tipo de cidadão criminoso, nesse sentido. Então a gente já avisa com antecedência para que as pessoas se preparem, né? Isso já é previsto em lei e agora será cobrado com muito mais intensidade. Situações de tráfico de droga têm sido corriqueiro aqui em Campo Mourão, né? Exatamente. A gente pôde observar aí essas ocorrências aí aparecendo com mais frequência. Neste sentido, o que nós pedimos? Primeira coisa, situações imediatas que se ligue 190 e repassem as características das pessoas, dos veículos. Outra coisa, situações aí de pessoas estranhas, né? Na vizinhança, repasse também 190 aqui, para que a gente possa direcionar uma viatura e realizar uma abordagem. Outra coisa, às vezes o cidadão, ele tem observado uma movimentação estranha em determinada casa, em determinado local aí, de comércio, por exemplo. Então a gente pede que se ligue o 181, é o nosso Disque Denúncia. Ele tem apresentado grande efetividade aí na elucidação aí desses casos de tráfico de drogas, aí levando à prisão desses marginais. Matskei, nós percebemos também que neste final de semana aqui em Campo Mourão houve situações de aglomerações em estabelecimentos comerciais, bares, lanchonetes, entre outros. Para onde a pessoa deve ligar? Houve essa divergência. Ah, eu devo ligar para a polícia? Devo ligar para a Secretaria de Fiscalização da Prefeitura Municipal? Qual a orientação? Exatamente. A primeira orientação é a conscientização de quem frequenta esse tipo de lugar, né? Tem um decreto municipal que regulamenta o funcionamento com as distâncias corretas de mesas, a maneira como vai ser realizado o atendimento e a lotação máxima permitida. Então isso é uma atribuição de fiscalização da prefeitura, sendo que se a prefeitura julgar necessário o reforço ali, a garantia de que aquilo seja cumprido, então aciona-se a Polícia Militar. E aí, se houver algum tipo de resistência ou situação criminal, a pessoa certamente será encaminhada e vai responder aí um processo aí na vala comum aí, no que diz respeito a esse tipo de crime. Então a pessoa não precisa pegar o telefone e ligar 190 caso queira fazer uma denúncia desse tipo. Não, o mais indicado, a Polícia Militar pode comparecer em situações de crime ali, mas o mais indicado é realmente a fiscalização da Prefeitura, que é quem faz todo esse controle e quem baixou esse decreto com as regulamentações. E a Prefeitura, sim, aí pede o apoio da Polícia Militar para que isso seja cumprido de forma aí bem rigorosa, vamos dizer assim.